Uma das grandes promessas de inovação da Samsung para o Galaxy S10 é o novo sistema One UI, né? A nova interface da companhia que promete mudar tudo o que já conhecemos em matéria de interfaces para smartphones Android. E a Samsung está tão orgulhosa da sua nova interface que já leva em conta as telas grandes dos modelos mais recentes de smartphones e até mesmo a tela dobrável que será utilizada em futuros lançamentos pela primeira vez. A empresa lançou um vídeo promocional, como vocês estão vendo aí, não de smartphone, mas sim da nova interface. Como é possível notar no vídeo, a One UI trará diversas mudanças para os smartphones da marca, principalmente o uso de ícones e na grande divisão dos seus conteúdos, deixando aqueles que de leitura na parte mais alta da tela, onde costuma ser difícil alcançar com o dedão ali. Então ela vai deixar destacado ali o texto, o que é mais ou menos, e onde você pode alcançar com o dedo, ela vai concentrar ali onde você pode, né, tocar, e concentrando todos os elementos clicáveis na metade de baixo, como eu acabei de falar. Bem diferente do que acontece nas interfaces atuais, que só diminuem o conteúdo para uma região mais fácil de navegar, mas tornam os ícones minúsculos, dificultando bastante a navegação. Não se sabe ainda a data exata de quando a Samsung vai lançar a One UI, mas já sabemos que será junto com o lançamento do Galaxy S10. Apesar de já ter sido pensado para o novo smartphone, o Galaxy S10, ela também anunciou que não vai ser exclusivo do Galaxy S10, e diversos modelos mais antigos aí, provavelmente os tops de linha, vão receber. Creio eu que a partir do S7, S8 e S9 são os únicos ali que vão receber. E também ali a nossa querida linha Galaxy A. Então é isso, galera. Se gostou do vídeo, deixa seu like aí embaixo, que já ajuda demais aqui o canal. Valeu? Então é isso. Vou me despedindo. Valeu. Fui.